sejam todos bem-vindos a esse momento de reflexão, de introspecção, de autocuidado e de libertação. Hoje nós vamos exercitar a oração do Ho Oponopono, que é uma oração que deveria fazer parte do nosso dia a dia, porque assim como limpamos nosso corpo, cuidando dos nossos dentes, do nosso cabelo, da nossa pele, retirando todos os resíduos, as impurezas que por acaso absorvemos na atmosfera e no nosso dia a dia, a limpeza interna da nossa alma, das nossas memórias, dos nossos significados, devem ser limpados a toda hora. E baseado no Ho Oponopono, que foi descoberto por Morna Nalamako Simeona, que é a mestre principal do Ho Oponopono, ela foi criadora do Ho Oponopono, da identidade própria, tido hoje como tesouro vivo do estado do Havaí. Então, ela deixou uma frase que diz o seguinte: o Ho Oponopono é um dom profundo que nos permite desenvolver um relacionamento funcional com a divindade interior e aprender a pedir que, em cada momento, os nossos erros de pensamento, palavras, feitos ou ações sejam purificados. O processo diz essencialmente respeito à liberdade, à completa liberdade em relação ao passado. Então, vamos começar a liberar todas as crenças, memórias, tudo que reverbera no outro, todos os acontecimentos, fatos, circunstâncias que chegam para nós, do nosso campo, nessa realidade. Nada mais é e tudo é do que um espelho do que vibramos dentro de nós. Então, em nada adianta olhar para o outro, querer consertar o outro, querer resolver situações pontuais nesta realidade, sejam financeiras, de relacionamento, de corpo, de comunicação com o outro, se não limpamos em nós mesmos. Quando nós começamos a fazer essa limpeza interna, através dessas memórias de tantas e tantas e tantas experiências vividas em outras vidas ou em vidas simultâneas, que estão acontecendo neste momento, não teremos a verdadeira libertação de nós para com as memórias e, portanto, com essas figuras arquetípicas que são pessoas e situações. Porque nós não nos relacionamos com pessoas, nós não nos relacionamos com situações. São figuras arquetípicas que são nossos mestres, que vêm através dessas pessoas, situações, mostrar aonde precisamos limpar, aprender para acessarmos um outro patamar de consciência e de vida. Divino Criador, Pai, Mãe, Filho, todos em um. Se eu, minha família, meus parentes e antepassados ofendemos sua família, parentes e antepassados em pensamentos, fatos ou ações, desde o início de nossa criação até o presente, nós pedimos o seu perdão. Deixe que isso limpe, purifique, liberte e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute essas energias indesejáveis em pura luz. E assim é. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grato. Podemos repetir 108 vezes através de um japamala ou simplesmente repetir sem quantidade certa. Mas eu vou deixar aqui gravado as 108 vezes para que quem desejar possa acompanhar mentalmente e pensando, liberando. Aproveite esse momento para liberar dentro de si tudo aquilo que o incomoda, tudo aquilo que o prende, tudo aquilo que o afasta de tudo que você deseja. Eu sinto muito, por favor me perdoe,
te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito,
por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata. Pode ser que quando você fez esse exercício, muitas pessoas, situações tenham vindo à sua mente, não é? Porque as memórias estão aí disponíveis a todo instante. E toda e qualquer situação que você esteja passando, há uma liberação a ser feita. Primeiro dentro de nós, depois com a situação em si, com as pessoas em si. Espero ter contribuído. Para quem não sabe, no meu livro Desperte, Seja o Poder que Você Quer no Mundo, a primeira oração, o primeiro capítulo é dedicado à oração do Ho Oponopono, onde nós temos a imagem da flor de lis, que dentre outras ferramentas também é uma imagem que ao olhar há uma liberação de memórias, assim como a água solar azul, que eu vou fazer um outro áudio explicando sobre isso, assim como alguns alimentos
e outras técnicas, porque além das memórias de outras vidas, a todo momento nós estamos cultivando novas memórias que se sobrepõem às antigas, às novas, às futuras, reafirmando crenças e, portanto, limitações. Muito obrigada. Eu vou colocar mais um presente para que vocês, após essa limpeza, que pode ser feita a qualquer momento, tomando banho, bebendo água, trabalhando, fazendo exercício, não necessariamente dessa forma formal, desta forma com 108 repetições, mas a todo instante. Sempre repita, no seu carro, no seu trabalho, com seus filhos. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. E você vai ver milagres acontecerem na sua vida. De positividade e gratidão. Feche os olhos. Veja uma luz azul celeste entrando pela sua pineal e inundando todo o seu cérebro de um azul neon muito claro. Esse azul cura e restaura ramificações neurais e expande as possibilidades de criatividade. Banhe sua massa cefálica nesse azul celeste brilhante neon e repita: eu sou o arquiteto da minha vida. Eu construo minha fundação e escolho meu conteúdo. Hoje, eu estou cheio de energia e transbordando de alegria. O meu corpo é saudável, minha mente é brilhante, minha alma está tranquila. Eu sou superior a pensamentos negativos e ações de vibração baixa. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu reconheço que me foi dado talentos infinitos que eu começo a utilizar hoje. Eu perdoo aqueles que de alguma forma me prejudicaram no meu passado e pacificamente me separo deles. Um rio de compaixão leva a minha raiva e substitui com muito amor. Eu sou guiado a cada passo pelo Espírito que me conduz para o que eu preciso saber e fazer. Meu casamento está cada vez mais forte. Meus relacionamentos estão cada vez mais fortes, mais profundo e mais estável a cada dia. Eu reconheço que possuo as qualidades necessárias para ser extremamente bem-sucedido. O meu negócio está crescendo, expandindo e prosperando. A energia criativa surge através de mim e me leva a ideias novas e brilhantes. A felicidade é uma escolha. Baseio a minha felicidade em minhas próprias realizações e as bênçãos que me foram dadas. Minha capacidade de conquistar meus desafios é ilimitada. Meu potencial para ter sucesso é infinito. Eu mereço ser empregada e ser bem paga pelo meu tempo, esforços e ideias. A cada dia estou mais perto de encontrar o trabalho perfeito para mim. Sou corajoso, corajosa e eu me levanto todos os dias para realizar os meus sonhos. Meus pensamentos estão cheios de positividade e minha vida é abundante, com a prosperidade ilimitada. Hoje, eu abandono meus velhos hábitos e assumo novos hábitos mais positivos. Muitas pessoas olham para mim e reconhecem o meu valor. Eu sou abençoada, com uma família incrível e amigos maravilhosos. Eu reconheço a minha própria autoestima e minha autoconfiança está aumentando. Tudo o que está acontecendo agora está acontecendo para o meu bem supremo. Eu sou um poço de energia positiva. Embora esses tempos pareçam estar difíceis, eles são apenas uma curta fase da minha vida e eu estou sempre aprendendo com eles. O meu futuro é uma projeção ideal do que eu imagino agora. Meus esforços estão a ser apoiados pelo universo. Meus sonhos se manifestam
em realidade diante dos meus olhos. O parceiro perfeito, a parceira perfeita para mim, está vindo em minha direção mais cedo do que eu esperava. Eu irradio beleza, charme e graça. Estou conquistando a minha boa saúde. Estou mais saudável a cada dia. Os meus obstáculos estão se movendo para fora do meu caminho, e meu caminho é esculpido para a grandeza. Eu acordei hoje com força em meu coração e clareza em minha mente. Meus medos de amanhã estão simplesmente derretendo. Estou em paz com tudo o que aconteceu, está acontecendo e ainda vai acontecer. Minha natureza é divina. Eu sou um ser espiritual. Minha vida está apenas começando. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Gratidão.